Olá, eu sou a Soninha Francini, eu estou secretária municipal de Direitos Humanos e Cidadania da Prefeitura de São Paulo. Cheguei aqui no dia 1º de março de 2022 e antes disso eu fui vereadora, tentei mais uma eleição, fui derrotada assim, com requintes de crueldade. Fiquei muito chateada de não ter mais um mandato como parlamentar, mas no fim, depois de algumas coisas darem errado, eu vim parar no lugar que eu mais gostaria de estar no mundo, tratando de muitas pautas relacionadas a vulnerabilidades diversas, né? Tem a vulnerabilidade típica do ciclo da vida. Uma criança é um ser em vulnerabilidade, uma pessoa idosa tem suas vulnerabilidades. E além de todas as vulnerabilizações culturais, históricas, contextuais de imigrantes, de mulheres, de pessoas em situação de rua, relacionadas a racismo, questões LGBT e pessoas desaparecidas ou há muito afastadas, né, com perda de contato prolongado com a sua família, com os seus amigos, as suas origens. Então, bora lá. Eu queria ser professora. Eu ia ser professora de educação física. E, pô, como é que a educação física pode ajudar a mudar o mundo, né? De várias maneiras, assim. A educação física na escola, para alguns, é uma delícia, é um momento incrível de alívio, de prazer, né? De você poder ser admirado por aquilo que você faz. E o esporte tem todo um aspecto mesmo de bem-estar individual e social, né? Sem esse tipo de prazer que uma pessoa pode encontrar no esporte, você pode acabar procurando prazeres muito nocivos, né? Outro tipo de afirmação: eu sou o tal porque eu sou o cara mais malvado da quebrada. E você pode ser o tal porque você é o cara da enterrada, né? Então, cara, isso tudo me interessava, assim, me fascinava. E ao mesmo tempo, a educação física é o pesadelo para outros. Ah, porque não gosta de esporte, não, porque ele é mais gordinho, não, porque tem uma deficiência. Aí tu fala, não, cara, educação física tem que ser uma forma de acesso, prazer, convivência para todas as pessoas. Então, eu sempre tinha essa piração de onde é que eu vou mudar o mundo fazendo o que eu gosto. Então, eu gosto muito de esporte, esse era um caminho. Não rolou esporte, eu engravidei no terceiro colegial, a minha vida virou um pouquinho, né? Não vou dizer de ponta cabeça, mas o caminho mudou um pouco. Fui para uma área que eu gostava muito, que era arte. Teatro, faculdade de cinema. Mesmo sabendo que ia ser muito improvável eu conseguir viver disso. Mas a minha vida ia tá nisso. Enquanto eu fazia outras coisas para me sustentar, para sustentar a própria atividade artística, né? No meio disso tudo, apareceu um emprego em televisão. E eu fui para a televisão porque eu precisava do emprego. E também porque, no fim, a televisão é uma forma também, né, de você ter poder de influenciar. Eu sempre, essa palavra, né, do poder de influenciar, para mim também, você influencia como professor, você influencia como voluntário, como militante, como ativista. Quando a gente sai na rua fazer uma passeata, a gente está querendo o quê? Influenciar o rumo das coisas, né? Então, era bárbaro na MTV poder exercer algum poder de influência, que podia ser, vamos discutir orientação sexual, vamos falar sobre isso? Vamos falar sobre por que um homem gay não pode adotar uma criança? Botar essas coisas em pauta era demais. Fazer uma reportagem mostrando projetos sociais incríveis ou problemas absurdos também era muito legal. Poder fazer campanha para doação de sangue, sabe? Parar o ônibus da ProSangue na porta da MTV. Puta, que lindo! Isso enquanto eu dou aula, enquanto eu sou voluntária. Só que aí chegou uma hora que nada disso era um mínimo poder que me desse um pingo assim de tranquilidade, sabe? Como vereadora, obviamente você tem mais acesso, mais possibilidade de interferir no rumo das coisas, de influenciar o rumo das coisas. Ser vereador, né, ser parlamentar é um bom meio de influenciar o rumo das coisas, mas a administração pública propriamente dita, né, a área de governo tem uma responsabilidade monstruosa, mas também uma possibilidade de impactar muito mais real, né? Eu acho incrível quando as pessoas dizem: nossa, você só podia estar aqui, é sua cara, direitos humanos, é só que eu falo, ai, que bom. Mas eu vim para cá porque, por causa de algumas coisas muito sérias que deram errado.
por causa delas, não é apesar delas. Eu fui secretária de assistência social quando o Dória era o prefeito. Nos aguentamos 90 dias, né? Ele me desligou, voltei para a Câmara. Em resumo, ele tinha uma pressa de resolver as coisas que era incompatível com a complexidade dos problemas, sabe? Tipo, pô, como assim? Ainda não resolveu aquela questão ali? Cara, não é assim. Bom, quando eu voltei para a Câmara, eu tinha sido eleita. Você pode voar? Pode. Quando eu me elegi, e imediatamente eu tomei posse e me licenciei para ser secretária, né? Quando eu voltei para a Câmara, todas as divisões de parlamentares nas comissões já tinham sido feitas, né? Porque normalmente você tem uma negociação ali, não, deixa eu ir para a comissão de cultura, fulano vai para o meio ambiente, troca comigo, tem um arranjo ali. E esse arranjo já tinha sido feito. Quando eu voltei, o meu lugar seria na comissão de finanças e orçamento. Então começou aqui, se era secretária de assistência social, deu errado. E para a comissão de finanças e orçamento também não era o que eu queria. Se eu pudesse escolher, eu teria brigado por outra. Mas, não, beleza, é aqui, é o que tem, finanças e orçamento, bora lá. E a gente deu um gás fenomenal naquela comissão. A gente, assim, o mandato, os colegas vereadores, foi um período, assim, de uma super qualificação da discussão do orçamento. Por recorte temático, sabe? Foi bárbaro. Aquela comissão de finanças foi marcante, assim, na Câmara Municipal. E o Ricardo Nunes, vereador, era meu colega da comissão de finanças. Então, ele não tinha nenhuma simpatia por mim, muito pelo contrário. Eu também não dava o menor valor para ele. E na convivência que começou assim, né? Um pouco desconfiada, né? Até áspera às vezes, assim, sabe? Mas a gente foi começando a trabalhar junto de uma maneira top, assim, super qualificada, respeitosa na divergência, inevitável, sabe? Mas muito, muito aprofundado o debate ali da comissão em geral e com o prefeito e vereador em particular, assim. A gente discutiu várias coisas assim profundamente. Resultado, quando ele se tornou prefeito, e eu não me elegi vereadora, e ele me chamou para trabalhar, porque ele me conhecia como essa militante histórica de direitos humanos, que ele reconheceu também como uma pessoa com preocupação aprofundada com as coisas, com conhecimento, com a busca honesta por resposta, sabe? Não a resposta fácil, clichê, simples, não, é só fazer isso que acontece isso e tudo bem. Assim, a gente teve 4 anos de exercício de discussão, de debate, convergindo, divergindo, mais qualificado, sabe? A secretaria cresceu muito de tamanho nos últimos anos. Ela foi assumindo, no que ela já fazia antes, foi assumindo cada vez mais tarefas executivas. Então, a secretaria hoje tem um peso na administração pública muito maior do que ela tinha antes. Nosso orçamento, que já foi, não muito tempo atrás, era de 100 e poucos milhões de reais, hoje é de 500 milhões de reais. Então, a gente foi recebendo mais responsabilidades e respondendo bem a essas responsabilidades. Então, a gente quer cada vez mais ter essa missão, essa tarefa de implantar políticas públicas inovadoras de atendimento direto à população. Por que isso? É super difícil inovar na administração pública. E não é só porque, eu sei, a burocracia. Sim, tem um procedimento meio chato, meio engessado e tal. Mas não é nem só por isso. É porque muitas políticas são definidas em nível nacional. SUS, Sistema Único de Saúde. Então veio a política do SUS e disse assim, olha gente, o SUS vai se organizar assim. Tem o BS, tem CAPS 1, 2 e 3. No 3 é possível ficar internado por no máximo 15 dias. Aí você tem as especialidades, tal, tal, tal. Então isso vale para o Brasil inteiro e pronto. Aí se você pensa, pô, mas a gente precisava de um equipamento um pouco diferente desse.
precisava de um CAPS que ficasse aberto, de porta aberta 24 horas, para receber uma pessoa a qualquer momento. Não, mas isso não tem no SUS. Então, você construir, experimentar novos modelos de política é super complicado, em parte por causa dessa dimensão, né, nacional, que precisa contemplar todo mundo e, no fim, um município de 12 milhões de pessoas, por exemplo, nem sempre tem as soluções nos sistemas que já existem. Então, a saúde é super sistematizada, a assistência social é bastante sistematizada, tipificada, né, com normas e padrões, tudo. Direitos humanos não está preso nisso. Então, além da gente, obviamente, poder dizer que não tem nada que exclua direitos humanos, eu falo de direitos humanos, eu falo de esporte, e de meio ambiente, e de cultura, e de segurança urbana, etc. e tal, institucionalmente falando, nada nos limita também. Então, se a gente quiser oferecer, como vai, né, um centro de referência para localização de desaparecidos e aproximação de familiares, isso não está modelado em nenhum lugar. Isso pode ser inventado aqui. Então, a gente tem essa possibilidade de assumir responsabilidades com execução de serviços, de programas, de políticas, com uma liberdade institucional que a gente diz assim, sabe o que precisa ter aqui? Precisa ter arte terapeuta. Vamos contratar arte terapeuta. Em outras pastas, você não pode. Não está previsto, sabe? Dependendo da área, você não pode contratar. A assistência social teve que construir toda uma nova norma para poder contratar enfermeiro para a entidade que abriga a pessoa idosa. Porque não, enfermeiro é da saúde. Você não pode ter concurso para enfermeiro na assistência social, sabe? Então, esse nosso papel de inovar na política pública é algo que a gente preza muito aqui, sabe? Ter um espaço para essa construção que aí a gente vai e precisa convencer, né, os demais órgãos de governo, a nossa própria assessoria jurídica, né, de que isso cabe. É uma área que necessariamente envolve outras secretarias, outros níveis de governo até. Então, o trabalho de desaparecidos é um trabalho muito grande de articulação com a rede de saúde pública e privada, de acolhimento de pessoas idosas, também pública e privada, a área de segurança pública, de segurança urbana, de assistência social, imagina, milhares de atendimentos diários de pessoas nos serviços da assistência social. Então, é uma coisa que está na veia de direitos humanos, que é construção de rede, de articulação, que tem esse aspecto de inovar na política também, né? A gente está com a proposta montada para publicar edital de um centro de referência para pessoas desaparecidas ou, né, afastadas da família. O que é um centro de referência no modelo como a gente pensa? É uma referência para a pessoa que está precisando de um atendimento. O que eu faço, para onde eu vou? Está aqui, vai lá no centro de referência. E uma referência sobre o tema. Então, pessoal de saúde, pessoal de um outro município, pessoal da universidade, né, de serviços públicos diversos, também podem ter nesse centro esse ponto de encontro, de pesquisa, de estudo de caso, de debate sobre as políticas. Então, é articulação, tem esse caminho da execução direta, né, de nós termos um serviço da secretaria voltado para esse tema, e de estruturação. Então é isso, é descrever, é formatar como é essa política num primeiro momento, a ser renovada e adaptada depois, mas deixar o caminho, né, registrado, institucionalizar essa política para que ela seja mesmo resistente a solavancos, né? Resistente a intempéries e mudanças de visão. Mudanças de visão são inevitáveis, fazem parte, é a alternância no poder, é o que quer que venha nos próximos 50 anos. Mas que tem uma base tão caprichada, sabe? Que a sua existência em si fique garantida. A gente não pode esquecer que o desaparecimento tem causas. E que algumas coisas sempre vão ser muito difíceis de evitar e outras nem são tão difíceis assim. Então, são esforços, a gente faz um bruto de um esforço e tem que fazer e nunca chegue, de comunicação quando há um desaparecimento, né? Divulga as fotos, as pessoas se desesperam, espalham, colocam o número do celular delas num cartaz do poste, que é uma coisa super
contraindicada, né? Você não deve fazer isso. Procure canais como este aqui, como a Secretaria de Direitos Humanos, para que a gente receba eventuais informações, faz o boletim de ocorrência. Bom, então a gente sabe que comunicação é decisivo para tentar encontrar alguém que desapareceu. Mas tem muitos outros esforços de comunicação que a gente precisa fazer. Tipo, você tem um parente, você tem uma pessoa idosa com sinais de demência, iniciais que sejam, faz um plano. Você precisa ter uma forma de contato, de localização, né? Você tem alguém do seu contato, do seu relacionamento, não só familiar, mas de amizade, que tem esquizofrenia e que nem sempre está organizada, né? Outras questões de saúde mental diversas. Então, essa informação, estudo, né? A pesquisa para evitar que haja tanto desaparecimento, né? Outro dia eu participei de um evento e tinha um material sobre tráfico de pessoas. Nossa, incrível, assim, dói, né? Mas você dizer para a pessoa, tipo assim, não faça isso. Não aceite, não concorde, desconfie, porque é muito, né, o que vai resultar num desaparecimento, não tinha essa intenção. Era uma adesão voluntária a um projeto fraudulento, né? E que termina da pior maneira possível. Então, a gente precisa ter muitas formas de aproximar as pessoas, de localizar as pessoas, como o Darko, né, que é o nosso diretor da divisão Desaparecidos, como ele faz o tempo todo isso, conexão entre os sistemas, o sistema da saúde, da assistência social, da segurança pública, da segurança urbana, as câmeras de reconhecimento facial. Ele procura de todas as formas reunir, padronizar, né, as informações disponíveis. Sobre o quê? Sobre pessoas desaparecidas ou afastadas da família. Mas tem que ter todo um outro esforço para que não haja tanto desaparecimento. Então, a parte que é todinha lá da segurança pública, se desmontar uma rede de tráfico de pessoas, é um esforço pesado. Mas tem a parte da informação, de dar ciência para as pessoas, né? De ameaças que existem para a vida delas e que elas não estão identificando como ameaça. A gente, como governo, tem algumas possibilidades de acesso direto às pessoas, né? Então, lembrar de incluir esse tipo de recomendação na escola. Lembrar, sabe? Não podemos esquecer de fazer isso. Tanto quanto você já começa, vou dar um exemplo extremo, mas cada vez mais próximo da gente. No Japão, as crianças recebem treinamento sobre como agir em caso de terremoto, sabe? Agora, a Defesa Civil vai nas comunidades para ensinar como, opa, soa alarme, para onde você vai, onde é que você, sabe, o que você leva, o que você nem se preocupa de levar, apareceu uma trinca, porta emperrou. Então, a gente, esse tipo de informação, a gente precisa lembrar de incorporar nas nossas práticas, na educação, na unidade de saúde, fica lá, né, a televisão com uma porção de informações importantes para a saúde, inclui essa informação também. A gente mostra retratos de pessoas desaparecidas no metrô, temos essa parceria lá com eles. A gente ainda não se deu ao trabalho de incluir informação sobre fique atento, não esqueça. Exatamente. Veja, cadê seu filho, né? Ainda mais dentro do metrô. Do metrô, que é fácil as pessoas se desencontrarem, né? Esse é um departamento que nasce do engajamento de uma pessoa, né? Cada área aqui tem a sua história, algumas são mais antigas, outras bem recentes. E essa foi construída a partir de um olhar de um ativista. Então, tem esse mérito, né, do diretor, do Darko, e a gente procura institucionalizar, estruturar, dar condições para que ele faça o trabalho, ele, a equipe da divisão, trabalhe da melhor maneira possível. Então, isso inclui, por exemplo, o investimento em sistemas, em tecnologia da informação, para que você possa realmente reunir dados que, às vezes, são muito, muito sujos, né, os dados confusos, mal coletados, inconsistentes.
E aí a gente deixa de localizar uma pessoa por causa de um erro besta de registro, sabe? É, a pessoa desaparecida, a família desesperada procurando, ela dá entrada num serviço de saúde e na hora escreveram o nome dela errado ou deixaram de informar, né, que, enfim, ela chegou desorientada, não sabia nem o próprio nome. Então, primeiro, cobrir todas essas lacunas dos lugares em que a gente já tem contato com pessoas que podem estar desaparecidas e, pô, elas já estão com a gente. O Darko fica louco da vida quando a gente perde, sabe? Uma chance de localização, porque a pessoa passou pela gente e saiu. Quando descobriram que aquela pessoa acolhida no abrigo estava sendo, né, desesperadamente procurada pela família, putz, aí agora ela já foi embora, a gente não sabe para onde ela foi. Então tem toda essa cobertura, assim, né, de contato humano e de contato de sistemas de informação para que as coisas não, a gente não perca essas oportunidades. E todo esse outro esforço de trabalhar nas causas que levam ao desaparecimento. Então, toda a dificuldade que é de convivência familiar e comunitária para crianças e adolescentes, para mulheres, para imigrantes, né? Tudo que gera o esgarçamento ou rompimento de laços familiares, comunitários, como é que a gente fortalece esses laços? Então, cada coordenação tem a sua atuação mais forte numa determinada área, né? Coordenação de políticas para a mulher. Super atuação na atenção a mulheres vítimas de violência, que é uma causa de fuga, de ruptura, né? É, de um desaparecimento voluntário, até, mas voluntário causado por uma situação nem um pouco escolhida, né? Então, faz parte muito, assim, do nosso trabalho isso de atuar nos casos de fragilidade, de vulnerabilidade, de violência, violação de direitos, que fazem com que as pessoas agarrem uma oportunidade fictícia, né? Sonhem com perspectivas absurdas e se vejam vítimas, né, de tráfico. Então, tem populações especialmente vulneráveis quanto a isso, né? População LGBT é um caso, pessoas trans. Então, a gente também oferece oportunidades para que essas pessoas tracem caminhos para si mesmas, né? Acreditem e persigam horizontes que não são o sonho de triunfar na Europa e se ver numa rede de exploração, né? De exploração sexual de pessoas. Então, é o olhar, a atenção, a informação, a sensibilização e a oferta de oportunidades. Que as pessoas também consigam viver onde estão, né? Se a vida onde elas estão se torna impossível, a chance delas serem subtraídas ou delas se perderem é muito maior. Então, até quando a gente trabalha com segurança alimentar e nutricional, como a gente tem um trabalho gigante hoje em dia, né, de produção diária de milhares de refeições, nosso programa favorito, segurança alimentar, Rede Cozinha Escola, é um lugar que entrega refeições para as pessoas. Mas não só isso, é um lugar que tem um refeitório, onde as pessoas se encontram, onde as pessoas se conectam. Então, até quando a gente oferece uma refeição, a gente não quer só matar a fome do almoço, mas que ali seja um lugar de encontro, ali seja um ponto de referência para a garantia de direitos humanos. Aqui na Secretaria de Direitos Humanos, eu gostaria muito de conseguir ainda esse ano, como são muitas coisas ao mesmo tempo, não sei se a gente vai conseguir, mas eu queria ter um centro de referência de atenção ao usuário de drogas de direitos humanos. E, assim, na história, né, da política de drogas, a gente como país, assim, né, veio conseguindo alguns avanços, né? Se no momento droga era só um assunto de polícia, depois ficou claro que não, a gente tem toda uma questão de saúde. Então, a saúde precisa ter atenção a pessoas usuárias que fazem uso nocivo e tal. E a gente está precisando enxergar mais que também tem assistência social nisso, muito sério. A pessoa não tem onde morar, não tem onde lavar o rosto. Você acha que só um tratamento de saúde vai funcionar, né? 10 pessoas dentro da mesma casa de 2 cômodos. Né? Então, assistência social é super importante, inserção produtiva é super importante, habitação super importante e
como é difícil, todo mundo sabe que tem que ter tudo isso, mas é difícil, né, juntar tudo isso na responsabilidade de cada um. O que, que a saúde pode fazer em relação à assistência social, habitação e trabalho? Então, a gente gostaria muito de ter um centro de referência. Estamos construindo, mas não sei se consegue botar isso de pé até o fim do ano. E nem se vão me deixar fazer isso no ano que vem. Então, acho que essa seria uma grande contribuição. Assim, o uso nocivo de substância causa muito sofrimento nesse mundo. Muito sofrimento. Todo dia é um caso, assim. É uma mulher vítima de violência associado, né? Porque a agressão associada ao uso nocivo de substâncias é uma família desmantelada, ou é uma mãe solo e um pai, né, que se desanda, como dizem na rua, né, desandou. Então, eu acho que é um tema muito nevrálgico, muito sério, e que precisa ter mais coisas reunidas do que as caixinhas que a gente consegue oferecer hoje. E pensando mais amplamente, assim, ao mesmo tempo que a eleição que eu ainda teria ânimo para disputar seria para ser prefeito, isso me animaria, me daria vontade de ser candidata de novo. Não tenho muita vontade de ser candidata para outras posições, não pretendo. Mas também me agrada, assim, né? Eu estou aqui, estou vendo todos os nossos serviços, né? Nossas referências. Assim, se eu for coordenadora de uma casa uma casa da mulher, centro de referência da terceira mulher, eu vou ser super feliz. Eu já passei várias vezes por situações assim, como eu trabalho há muito tempo com pessoas em situação de rua, eu já assumi a responsabilidade por vários sepultamentos de pessoas que tinham vínculo familiar interrompido há décadas. Teve gente que eu conheci por muito tempo e quando eu fui providenciar o sepultamento daquela pessoa, eu descobri que nem o nome pelo qual ela se apresentava para mim, Maria Eduarda, não era o nome dela. E ela dizia que ela era de um determinado lugar e ela não era. Então, e como ela era nascida no Rio de Janeiro, é um trauma que eu carrego. A minha amiga, ela me chamava às vezes assim: mataram o Bahia, você precisa fazer o enterro dele porque é para ele não ser enterrado como indigente. Aí eu nem conheci o Bahia. Não, deixa comigo, Duda, vamos lá. Fazia todo o rolê. Aí quando ela morreu, cara, ela foi enterrada como indocumentada e não identificada. Eu não consegui, com digital, porra nenhuma, identificar quem era a Duda. Que não era Maria Eduarda, como eu pensava. Então, a integração de sistemas, pelo amor de Deus, pelo amor de Deus, estamos fazendo avanços, agora vai ter um registro único, né? Não pode mais a pessoa ter 7 RGs diferentes pelo Brasil, e esse cara pode ser um criminoso, né? Um cara que faz tráfico de pessoas e que ele é procurado com um nome, mas na verdade o RG que ele está usando já é outro. Então, sim, precisamos lutar por integração de sistemas, por inteligência na gestão da informação e por aquele outro nível de informação que é o de comunicação, né? Comunicação, como você pode se proteger, proteger seus filhos, proteger seu parente idoso, né? Isso é super importante para evitar e para ter ação mais rápida e efetiva na hora que você precisar localizar as pessoas. E como que se consegue isso? Com mobilização. Todas as conquistas são... Você pode ter uns seres abençoados feito Darko, que sozinho, sabe, desbrava terrenos, mas a gente não pode achar que a gente vai sair sozinho na louca e que vai dar super resultado, né? Então é isso, é movimentação, é articulação, identificar parlamentares sensíveis à causa e vamos neles, sabe? Não precisa fazer uma carta e entregar para 513 deputados. Se você localizar, sabe, o líder da bancada, líder da bancada do governo, líder da bancada desse outro partido aqui, que é o segundo mais numeroso da casa, alguém da mesa diretora, sabe? Identificar interlocutores-chave, assim, aí você consegue fazer as suas propostas avançarem mais. Então, às vezes, a gente também gasta muita energia. Eu só aprendi isso porque eu morava lá na Câmara Municipal. Então, eu vi como é. A gente, às vezes, gasta uma bruta de uma energia com muito pouco resultado. Se você escolher as pessoas-chave, você faz menos esforço
e tem mais chance de resultado. E, por fim, a gente aqui lida muito com dor, né, na secretaria. Vítimas de violência, vítimas de violação de direitos. E uma coisa, as famílias são vítimas, né, estão em dor, né, estão sendo vitimadas por uma situação. E uma coisa que a gente precisa dizer sempre para as pessoas é assim: você não tem culpa. A mulher é vítima de violência e se sente culpada. Então, essa dor é muito sério isso. Não é muito palpável, assim, do ponto de vista da política pública, mas a gente lida com ela diariamente. Então, uma é dizer assim: você não tem culpa pelo que aconteceu e você está vivendo hoje. Que a gente se tortura, né? Se tortura. A gente pede um gato e se tortura. Por que que eu não fechei a janela? E outra muito importante que a gente vive dizendo também para as pessoas, assim, procura ajuda. Procura ajuda. Ajuda de que tipo? Amparo, apoio, ajuda, atendimento psicológico, sabe? A gente precisa de ajuda. E às vezes não pede. Às vezes acha que tem que encarar, inclusive porque se sente culpado. Então, né, meio se martiriza para se, né, se punir. Então, não, gente, você tem o direito a não se sentir mal desse jeito. Você tem o direito de ter bem-estar e paz consigo mesmo e a confiança de que está fazendo o que pode ser feito, né? Política existe para isso, né? Para centralizar num grupo de pessoas com dedicação exclusiva a nossa representação, né, para resolver nossos problemas coletivos, nossos problemas como população. Então, a gente tem esse recurso e é esse recurso que tem mais chance de funcionar, né? Então, é o interlocutor-chave, é o influencer, é um jornalista, ou é um político, e não precisa ser 513 políticos. Mas identificar quem são aqueles 3 ou 4 que têm poder de influência para desencadear um processo que realmente dê resultado. Acho que, como recado final, assim, peça ajuda. Vale para tudo. Assim, peça ajuda para você. Para você. Não porque alguém vai resolver todos os seus problemas, mas para você se organizar, se situar, e conseguir encontrar os caminhos, né, para a solução. E sim, muitas vezes essa solução passa por agentes públicos, por políticas públicas. Então, também estou falando para quem, assim, né, peça ajuda, para quem está, né, nessa situação de precisar de ajuda, seja lá o que for. Mas a outra também, assim, ofereça ajuda. Você também não vai ser capaz de resolver os problemas de todo mundo que passar no seu caminho. Mas às vezes você nem precisa oferecer tanta coisa, assim.